Fala, pessoal! Retornando com o detonado de Super Castlevania 4. Vocês vão estar seguindo aí no oitavo nível e... Oh, já quero tirar a vida no início do nível, sério? Beleza. Cuidado com essas coisas, te matam na hora. Porém, isso aí é uma plataforma. Mas é arriscado subir nelas, porque você pode acabar passando um espinho e sem querer, né, morrendo na hora. Ok. É, caindo ácido, líquido verde em cima e embaixo. Isso tira dano, porém, eu tô ligado que saiu uma censura, que isso aí na verdade era pra ser vermelho. Ok? Era pra ser vermelho, não sei se. No site que eu vi falava que era sangue. Mas é pra ser lava, assim que tira dano. Sangue não vai tirar dano. Não, mas lava ia matar na hora se eu caísse aqui. Quando eu caio, eu não morro na hora. Então há todos uns poréns, né? Vamos dizer que é sangue. É mais parecido com que sangue, porque não é tão forte a cor. Mora. Ok. E essas censuras, cara, elas tiram uma montagem da gameplay. A gameplay é diferente, as pessoas falam, ah, é uma censura, mas não muda muito a jogatina, muda o jeito que você joga. Você vê uma estátua normal, com roupas e tudo, uma estátua nula. É uma diferença. Fica meio assim, ué, sai essa estátua nua, hein? Coisa do Drácula mesmo, né? Tem essas porra. Quer matar esse nu? Então, há diferença sim. E você vê o sangue vermelho, tu fica muito mais dark. Você fica, porra, esse sangue aí, essa lava, sei lá o quê. Zicado, hein? Então, há uma diferença sim. Falar que não tem diferença é meio que besteira. Vamos lá. Cuidado que essa porra mata na hora. Esse eu acho também que mata na hora. Tudo mata na hora nesse nível. Aqui você pode dar muitos game overs na primeira vez que você joga. E na primeira vez que eu joguei eu dei muitos game overs. E vai tomar no sol. Eu posso tomar agora muitos game overs. Tem meu machadinho aqui. Aí, não quero acertar velas. Mora. Beleza. Vida. Nice. Ó, deixa eu matar esse bicho daqui, né? Você é esperto. E você daqui de baixo. Nice. Muito nice. Essa porra mata na hora também. Como eu falei, tudo vai matar na hora. Você vê que tem nos espinhos ali, tem um certo líquido verde ali, né? É indicando aquele ácido lá, pseudo-ácido que tem lá atrás, né? Que era pra ser vermelho. Eu acho que era pra ser vermelho ali também. Lembro, disso eu não lembro. Isso vocês vão ver no final do detonado. Deveras interesting. Aqui não confio muito. Ah, vou ir abaixado. Não, se você ir abaixado, ali na parte do meio você vai morrer. Não, não quero isso. Então, tome cuidado. Só na ponta aqui que você não morre. Eu não se engano. Beleza, coração grande. E bora. Ali é líquido verde caindo, acho que é pra ser vermelho. Acho que isso aí é o sangue do Piccolo, né, rapaz? Não é possível. Agora que eu entendi a. Como que é? A referência. Na verdade não é, eu tô inventando. Por isso que os americanos. Ah não, isso aqui é sangue do Piccolo, porra. Tome cuidado com essas plataformas que estão caindo, que elas têm uma certa mudança, depende de como você entra na tela, acaba ficando desincronizado e você não vai conseguir atravessar a parada. Aqui tá normal, mas tem vezes que acontece isso, então tenha um certo cuidado. Faca não quero. Ué, ah, caiu uma lança. Vem cá, fi. Tá... Nossa, tá me tirando. Aí, vida. Tá me tirando o tempo, velho. Não posso ficar muito tempo nos níveis. Opa! Aê, matei um e apareceu outro. É respawn de gêmeos. Opa! Beleza. Subatera! Proteção máxima! Defesa circular! É bem defesa circular isso aí. Ler sangue do Piccolo. Opa.
rangão, tava precisando. Zubat, savana. Isso aqui vai cair, eu acho. Porque eu vou me ferrar. Porque aqui tem Zubat. Ai, não. Cai, cara. Eu tava em cima ainda. Que jogo mentiroso, ó. Perdi quase da vida. Só acho que não mata na hora. O Boomerang, foda-se. Acho que o machado é melhor nesse nível, não lembro. Nesse boss, não lembro. Opa, esqueletinho nesse mexendo. Ok. Ok, esqueleto. Ele também é que nem aquela caveirinha que ficamos olhando. Só pra ficar olhando mesmo. Cuidado com essa porra. Ó, oh, foda mãe. Isso aí cai as pedras e essas pedras tiram dano. Então é bom ter um certo cuidado. Opa. Vamos aqui, ó. Coraçãozinho também. Morre. Sai, que eu acabei te acertando sem querer. Não vai ser interessante. Opa, quase morri. Só faca, quero saber. E rapaz, essa parte tem que ter um certo cuidado, senão você morre. Puta, muito fininha para. Pelo menos aumentou o tempo. Eu só vejo. O bom das mortes que eu vejo é aumentar o tempo. Porém, agora tenho 3 vidas. Eu acabei de ganhar uma vida nesse vídeo. Que é tomar dano. Quase. Morra. Com a corrente parada. Ah, eu te acertei, medusa mentirosa. Bom. Ser muito na ponta. Ai! Dá a impressão que o cara vai morrer. Merda. Quase que eu morri de volta. Vou pegar mais paradoxos, que você não vai me impedir. Ok. Nada ainda. Vamos lá. Aqui há muita chance de morrer, cara. Um nível que eu morri demais quando fizer a primeira vez. Eita. Ah, beleza. Então tem que ter muito cuidado que certamente você, quando você jogar pela Prime vez, você vai morrer demais. Invencível! Seus lixos! Então. Boomerang. Ah, eu morri. Achei que tava com machado aí. Sabe que o Boomerang é mais zica. Um pouquinho. Sai. Opa, lança. Quase que eu não vi. Tem que cuidar. As trap, as gotas, esse bichinho do olho e as caveiras. Bichinho do olho nem tanto, né? Que aparece devagar. E essas. Ai, não. E essas caveiras que aparecem nesse buraco. Bom, aqui é só passar agachado. Isso também te mata na hora. Um simples espinho de planta. É o que me parece ser isso. Vida não necessito, mas ok. Bora, temos 3 minutinhos para terminar o nível. Tenho 4 vidas, né? Ok. Puta merda. Isso aqui vai ser uma porra passar, hein? Não lembro direito o padrão. Quase que ele me tira a vida. Buenas, entendeu o padrão disso aqui? Bom, aparece 1, 2, 3, some 1, 2, 3 e o quarto aparece. Aqui aparece 1, 2, 3, o quarto aparece depois. 1, 2, 3, 4. Eu quero. Aqui aparece tudo junto. Eu quero 1, 2, 3. Normal. Ah, na verdade eles têm time. Aí, ó. 1, 2, 3. Tá. Agora tá no. Ó, como eu falei, tá no time agora. Quando eu vi, era. Entendeu? Fica mudando as coisas. Aqui, ó. Agora vai mudar de novo, ó. Aparece 1, 3, 4. Beleza. 1, 4. 1, 2, 3. Ah. 1, 2, 3, 4. Tá, agora é só seguir. Eu tenho tempo, eu esqueci. Beleza. Ah, eu fui cair bem no que assumi. Não, olha que beleza.
Isso é uma desgraça. Não, pelo amor, cara. Esse jogo. Eu falei, os boss até que são defesas, né? Não vou falar que não são mais, porque eu já morri mais de boss. Mas. As fases trollam demais o cara. Coisa que te mata na hora, não é assim. Opa, lança. Nossa, gota, tem que cuidar das lanças, gota. Esse bichinho aqui. Aí, boa! Muita calma, tem que ter calma, tranquilidade, temos tempo. Faca, eu pego de novo, né, maravilha. Vamos lá. Já passamos das partes ruins. Agora é só aprender o padrão que muda, e às vezes muda, às vezes não muda. Aquela porra do... das plataformas. Eu lembro que ficava mudando, assim, tipo, tem três padrões. Mas ok, não quer mudar, não muda. Agora tem os bichinhos, né? Beleza. Tá, um, dois, três, quatro. Bom, eu acho que eu entendi. Quer dizer, sobe mais rápido, então tem que ter certo cuidado. Beleza. Tá mudando, como vocês percebem. Eu vou ter que ir rápido. É o medo. Ó, apareceu o terceiro e o quarto rápido demais. Tem que aparecer os dois primeiros aqui na frente. Vamos lá que tem tempo, seus noobs. Ai, me salvou. Ah, nossa, me salvou. Ah, obrigado, nossa. Ups, muito obrigado mesmo. Agora é o boss que eu não posso morrer de jeito nenhum. É o Frankenstein. Ah, o Frankenstein é isso, pelo menos. Opa. Ele lançou só. Nossa. Lançou essa cópia aqui. E fogo. Eu tenho a faca, esqueceu? Ai. Não, Frankenstein. Por favor, tu era fácil, cara. Eu não gosto de jogar as discas. O cara não volta no boss. Eu passei naquela parte da puta foto na cagada. Que fase, filha da mãe. Nossa. Eu fiquei nervoso, por isso que eu morri no Frankenstein. O negócio não é ficar nem no meio da tela. Sei que eu fiquei no meio da tela. Ah, fi. Cai certo, pelo amor. Não faz bosta. Então, seu oitavo nível aqui é tenso, hein. Ó, a gota tem que cair na hora que eu, né. Eu sei que ali é faca, então deixa quieto. Beleza, vamos lá. Eu vou esquecer aquela parte de cima, velho. Que eu tô indo lá pegando itens, não tô me dando sorte. Ai, se eu tiver esse bumerangue, cara, eu acho que eu mato o Frankenstein bem. Aí passar aquelas plataformas que era o problema, eu tinha conseguido pior. E agora. Beleza. Tem que aparecer um, dois e cara, um, dois, terceiro, ó, um, dois, ai, me salvou de novo, me salvou, aê, beleza, obrigado por me salvar de novo, beleza, esperando que você vai aparecer, vamos ficar aqui, cara, tira dois danos, e ó, eu destruí a poção dele, com coisa. Aê. Aê, morre! Eu destruí a parada dele! Aê! Não é tão difícil, pelo amor, cara. Nunca foi difícil essa porra. Vamos lá. Aê! Conseguimos passar esse nível. Obrigado. Uf, eu tava no nível tenso. My God. Porra, velho, se não aparecer uma morte nem o Draco, né? Mas tem bastante coisa ali a explorar. Mais ou menos.
E parece ser o final, ó, como vocês percebem. No mapa é o que dá pra perceber. Estágio 9. Ali em Romano. Estágio 9, galerinha do mal. Eu dei um estágio, mas os fantasmas continuam subindo, né? Efeito bom esse. 650 segundos, hein? Bastante tempo. Uma fase longa nos espera. Então é isso. Espero que vocês tenham curtido mais um vídeo, galera. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like aí, que é bastante importante. Se você gostou realmente. E se você quiser deixar a sua opinião aí nos comentários, que é muito importante para saber o andamento aí do que você está achando do detonado. Não esquecendo de acessar aí os links na descrição para participar mais do canal. Um abraço a todos. Até o próximo episódio de Super Castlevania 4. Um abraço a todos e... fui!